Olá, estamos aqui para mais um programa Nossas Belezas na Rede Web TV e hoje visitamos o município de Atalanta para conhecer essa linda cachoeira, a Grota do Jaime. Então são belas imagens que a gente leva até você através da telinha da Rede Web TV. Nós temos aqui no sítio Grota do Jaime, né, que fica localizado no Ribeirão Matilde, é uma comunidade de Atalanta. Ele é pouco visitado ainda porque é uma propriedade particular, mas com certeza o Jaime ele está fazendo de tudo para que isso seja visitado. O Jaime cuida desse sítio, ele tem todo um acesso aqui que logo mais vocês vão ver, bem cuidado, bem, né, caprichado, para que todos possam vir visitar. Vai estar abrindo as portas aí do sítio dele, ele vai fazer umas cabanas para estar recebendo o pessoal. Ainda não está sendo porque, como se diz, muito gastos, né? Ainda tem que ter recursos para isso. O senhor Jaime está colocando em cima, buscando recurso para que isso aconteça bem em breve, para que o pessoal possa vir visitar o sítio Grota do Jaime.